Normal nos escritórios Regos, mas não é. Eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina aqui no escritório para vocês. Então vem comigo, vocês vão conhecer um pouco mais. Vocês vão conhecer um pouco da minha rotina aqui dentro, como são as minhas manhãs no escritório. E depois eu vou mostrar um pouquinho de como a nossa ONG trabalha e como a gente está instalado aqui nos escritórios Regos. Vamos tomar um café comigo. Café pronto. E a minha máquina, minha, porque faz todos os meus textos. E a Jaqueline encaderna pra mim. Agora tem tudo. Vamos lá no escritório. Tcharam. Aqui então é a minha sala, onde eu acompanho todos os projetos, tudo que tá acontecendo. Olha a pilha de texto. Olha quanto texto eu gravo, gente. Que é a nossa sala de reunião. Aqui é um escritório que a gente trabalha juntos. Tem o administrativo da ONG. Várias coisas acontecem aqui também. Fiquem ligados, porque em breve a gente vai mostrar um pouco dos projetos e como a Regos também está muito ligada a esses projetos que a gente tem feito. Não percam que vem muitas novidades por aí. Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma super transmissão ao vivo aqui do Intalks Digital, pela Verity. Sou o Thiago Alves, CEO da Regos e do Spaces do Brasil, host do Intalks, e estou hoje aqui na companhia de Alexandre Barsi, CEO da Verity, para conversar com Felipe Milagres, que é diretor de clientes e digital na Porto Seguro. Queria começar dando boas-vindas para o nosso convidado de hoje. Felipe, seja bem-vindo à nossa transmissão. Opa, obrigado, muito obrigado, Thiago, muito obrigado, Alexandre, pelo convite. Prazer estar aqui com vocês. Muito bom. E Ale, seja bem-vindo mais uma vez aí para um super bate-papo aqui do Intalks Digital. Valeu, Tiagão. Obrigado aí mais uma vez. Felipe, obrigado aí pelo convite, pela participação. Pela participação com a gente. Será um prazer estar com você aqui hoje. Tiagão, acho que caiu. É, acho que ele caiu. Só para a gente começar aqui, então, para a gente tentar seguir nosso script. Só um minutinho que eu quero ver se o Thiago tá voltando. Só um minutinho, por favor. Acontece, viu, Felipe? Nas melhores transmissões online é isso, né? Então, faz parte do nosso dia a dia. Vou pegar aqui um pouco aí da sua... Para você poder contar para a gente aqui, né? Com a nossa audiência, conversar com a gente. Que você trouxesse aí um pouco da sua experiência. Aí, o Thiago voltou. Perdão, então,
pessoal. Você sabe o que aconteceu aqui? Foi uma bela de uma pane geral, perdão, viu? Ao vivo acontece isso bem na hora que eu estava dando boas-vindas aí para o convidado, mas pelo menos o backup estava acionado aqui. Mil perdões. Eu estava aqui só tentando, jogando as bolinhas aqui, ó, tentando ver qual que é o caminho aqui, mas essa faz parte. Bom, pessoal, eu sei, eu acho que vocês já falaram um pouquinho, eu estava ouvindo vocês, mas só a minha câmera que demorou para eu trocar de uma câmera para outra aqui. Deixa eu só aproveitar, passar para a nossa audiência aí, gente. Comenta de onde está assistindo, a cidade, o bairro, né, de onde vocês estão vendo. É, marca os amigos aqui, né? Lembra de compartilhar a live agora, no comecinho da live, traz aí os amigos para cá. Quem está no LinkedIn, traz o arroba. Quem está no YouTube, é só copiar o link e mandar para um amigo também, né? Hoje esse Intox Digital é super especial porque as pessoas pediram, né? A gente já teve aqui a visão de outras seguradoras. Vamos falar com a maior delas. Vamos trazer também a Porto Seguro aqui, a qual também, grande cliente da Regus e também somos clientes da Porto Seguro. Muito bacana contar com vocês aqui, né? E além disso também, todo o relacionamento com a Verit, né? Então, a gente vai ter esse super bate-papo e ele é participativo, tá, pessoal? Então, tragam suas perguntas, tragam seu ponto de vista, né? Xinguem o Thiago por ter caído da live, não tem problema, a gente está aqui para isso. É o bingo da live, acontece com todo mundo. Então, Ale, você já estava engatando aí na primeira pergunta, vou deixar você abrir aí com o Felipe. Na verdade, assim, desculpa, Thiago, Felipe, eu ia fazer, na verdade, para que você, então, apresentar aqui, então, a bio do nosso amigo, né? Para que a gente possa conhecê-lo. Então, o Felipe Milagre é graduado em análise de projetos pela Universidade do Rio de Janeiro, né, um carioca da Gema, né, Felipe, tecnólogo em processamento de dados pelas Faculdades Integradas Anglo-Americano, tem MBA pela FGV, 25 anos de experiências no mercado segurador, né, foi diretor executivo da Azul Seguros, que é uma empresa do grupo da Porto Seguro. Falei tudo, faltou alguma coisa, Felipe? Não, falou nada, não. Tem umas paradas no meio do caminho, mas a gente já contando no meio. Então é isso. É, Felipe, queria que você contasse aqui então para a gente, começasse a dar um overview aí, né, um pouco da Porto Seguro, né? Ou seja, sempre o nosso tema aqui é digital, mas a gente sempre começa pelo tema relacionado à pandemia, né? Como que a Porto Seguro passou por esse momento, né? Quando se deparou com a situação, né? Quais foram aí os primeiros passos que vocês deram, né? Porque atendimento a cliente, algumas coisas, né? E a Porto Seguro tem vários produtos. Alguns, né, precisam de uma dedicação maior, outros não. Queria que você desse, então, aí um overview inicial para a gente poder conhecer aí a Porto Seguro. Bem, vamos falando da Porto, né? A Porto, muita gente conhece já de nome. A empresa tem 70 anos. A Porto traz uma complexidade grande para a gente que fala de tecnologia, ou fala de negócio, ou fala de cliente, porque são 27 empresas debaixo da Porto Seguro, né? É muito produto, é muito cadastro de cliente, é muita estrutura. Tem mais ou menos 12 mil clientes, né? 34 mil corretores, então é uma estrutura bastante robusta. Né? E como todo mundo, a gente também foi surpreendido. Né? E aí tem uma frase do nosso fundador, que é o Jaime Garfin, que é o que ele brinca muito, né? Que assim, às vezes a coisa é mais sorte que competência. Né? E eu acho que a sorte também é muito trabalho. Né? Então, quando a gente foi surpreendido com a pandemia, que foi uma coisa que realmente, de alguma forma ou de outra, a gente viu chegando, mas talvez a gente teve uma esperança de que ela pararia em algum momento, né? Não chegaria aqui, quando ela chegou muito rápida. Só que algumas coisas a gente tinha muito bem resolvidas, a gente já tinha 12 mil funcionários, mais de 3 mil já trabalhavam em home office. Né? A gente já trabalhava com um modelo de escritório móvel, então muita gente já tinha notebook, já não tinha lugar certo para sentar, então o deslocamento foi muito interessante. Geralmente a gente reclama da TI, né? TI, coitado, se tem gente assistindo de TI aqui, sabe? TI, se não fez, devia ter feito, se não fez, deve ter feito mais barato, mais rápido, né? Mas a TI da Porto, com o Cirelli, que é um colega nosso muito querido, fez um trabalho brilhante. A gente, em 2 semanas, a gente tinha 95% da companhia fora, trabalhando em casa, com toda a segurança, com performance. E a gente começa a descobrir que, além de ter plantado uma série de coisas, uma série de sistemas, uma série de processos, tudo isso, a gente foi muito beneficiado porque todo esse movimento, acho que ele tem um fator humano importante. Né? E aí, quando a gente quis recuperar o fator humano, como é que a gente monta os nossos rituais? Como é que a gente continua as reuniões? Como é que a gente se encontra? Como é que a gente faz tudo isso? Mesmo aquilo que a gente não instala dentro da Porto, a gente começa a descobrir que tudo existe. Né? Você vai procurar um pouquinho na internet, já tem solução para tudo. Então, aí foi uma questão de agilidade também, colocar essas soluções para que a gente conseguisse
não só trabalhar de forma remota, que é uma coisa muito importante, mas respeitando ainda os modelos rituais, a cultura, os encontros. Então, acho que esse foi um baita desafio da pandemia, falando um pouco do digital. Outro fator que eu acho importantíssimo, que a gente focou muito, foi a questão da comunicação. Acho que outras empresas também criaram rapidamente um comitê de crise, fizemos a mesma coisa, não só porque comunicação demais atrapalha, mas comunicação de menos também é um problema, né? A gente tem três públicos principais para comunicar: os clientes, nossos corretores e os prestadores que vão na casa das pessoas, que são os guincheiros, que são funcionários da Porto Seguro também, né? E essa comunicação tinha que ser muito clara, muito específica e no tom certo. Então, criamos um LinkedIn chamado Corretora para Sempre, caprichamos na comunicação, centralizamos a comunicação da Porto Seguro, porque se nós temos tantos produtos, se fizéssemos isso de uma forma muito descentralizada, seria um problema de comunicação. E também investimos muito, não só na questão da saúde, porque a gente tem uma plataforma chamada Alô Saúde, que é do programa de saúde, que tem a saúde, tem o atendimento remoto e tudo isso, e que a gente reforçou essa comunicação, mas acho que foi muito feliz também nessa questão da pandemia, porque a Porto montou um programa também com palestras, com acompanhamento, com o telefone próprio para o atendimento psicológico e emocional das pessoas, que também foi um fator que eu acho que foi muito, muito interessante, que a Porto Seguro fez muito bem feito. Então, acho que a gente foi surpreendido por todo mundo e se adaptou para isso. E, curiosamente, aproveitando um pouco essa oportunidade, criamos um produto também que vende esse tipo de serviço, né? Ou seja, eu quero fazer um retorno, como é que a gente faz um retorno com segurança, com boa comunicação, com teste, com limpeza. Então, a gente montou realmente um produto para isso, baseado na nossa experiência. Então, é o jeito Porto Seguro de ser, é um cuidado muito grande com as pessoas. E a gente tem falado muito uma coisa que tem norteado e norteou a gente nesse período, que é ser cada vez mais um Porto Seguro para os nossos clientes. E aí a gente tem de clientes, não só os nossos clientes, como nossos funcionários, nossos prestadores e nossos corretores. Então, acho que esse mote é uma coisa que a gente tem falado muito na Porto, que está muito conectada à nossa estratégia também de cliente no centro e que a gente usou muito nesse momento de pandemia. E, Filipão, uma pergunta aí, que já, até para começar a interagir já com a nossa audiência, pessoal conectando aí, um abraço para todo mundo conectando. A Porto já tinha, né, eu, cliente Porto há muitos anos, sei, a Porto já vinha investindo bastante na experiência digital do cliente, né, então, novas tecnologias, aplicativos e várias outras coisas. E durante a pandemia também tive a oportunidade de usar os serviços da Porto, acho que o Ale também já, né, a gente percebeu alguma evolução também já em várias coisas e queria que você comentasse um pouquinho, né? Já era uma transformação digital e no meio da pandemia vocês resolveram trazer muita coisa já nova e botar na mão dos clientes ou um reforço? Você tem algum percentual de clientes que usavam as ferramentas ou aquele que ainda preferia ligar? Como que é um pouquinho aí para a nossa audiência entender esse mercado de seguros? Aí a gente pode falar dos automobilístico e tudo mais, mas focado assim na Porto, assim, dá para medir tanto por cento analógico, tanto por cento digital e depois da pandemia, quer dizer, né, estamos nela, né, mas durante a pandemia o digital subiu bastante, como que é? Subiu. Eu acho o seguinte, né, eu sou cliente digital, eu sou diretor de clientes e digital na Porto Seguro, né? Uma coisa que eu falo muito na Porto Seguro é que eu sou diretor de cliente, mas o cliente não é meu. O cliente é de todo mundo. Então, das 27 empresas, dos diversos produtos que a gente tem, o cliente é de todo mundo. E eu acho que a Porto também, a mesma coisa que eu falo digital, né? Acho que todo mundo tinha iniciativa digital. Exemplo, né? Nós já tínhamos, por exemplo, um sinistro que a gente regulava por imagem. Já tínhamos, por exemplo, uma vistoria prévia feita por aplicativo. Tudo isso já existia. O que a Porto, então, já estava nesse caminho de transformação digital, só que quando ela cria, que é uma coisa que tem mais ou menos 2 anos, né? Cria a diretoria de clientes com essa questão do digital, é a gente conseguir criar em cima disso um guarda-chuva, um fio vermelho. E que esse digital, ele começa a ser mais orquestrado, voltado para o cliente. Porque a gente tem várias iniciativas digitais. Mas como a gente consegue construir iniciativas digitais a partir da necessidade do cliente e consegue orquestrar isso? Então, a Porto Seguro, você, a gente fala muito de automóvel, a gente estava batendo um papo aqui antes, é impossível falar de Porto Seguro sem falar de automóvel.
mas a gente tem diversificado muito a quantidade de produtos que nós temos, né? É, por exemplo, nós temos o segmento seguro, que tem uma série de produtos, o segmento de produtos financeiros, que tem cartão de crédito, financiamento, e um segmento também chamamos de serviço, que é o atendimento na sua casa. Já temos produtos que vendem esse atendimento, não só, é totalmente desconectado também da parte de seguro. Então, toda essa estratégia ela precisa ser digitalizada, mas ela precisa ser feita de uma forma onde o cliente também enxergue uma Porto Seguro, enxergue um caminho omnichannel, tenha um contato com as plataformas e que a gente comece a unificar essa plataforma. Então, o meu desafio na Porto Seguro, que é um desafio meu e dos meus colegas, é conseguir que a Porto Seguro ela seja mais do que um produto, mas a gente fortalecer, eu digo fortalecer porque já existe, essa visão de ecossistema, né? Então, a Porto Seguro ela é um ecossistema de proteção. De novo, ser cada vez mais um Porto Seguro para os nossos clientes. Então, esse ecossistema é que é o mais importante. E aí a Porto Seguro também ela é muito conhecida e a gente precisa manter esse conhecimento pelo atendimento humano, né? E é difícil, tá, Thiago? A gente fala muito 333 Porto, 333 Porto. Você tirar o 333 Porto da cabeça de todo mundo e mandar para o digital é muito difícil. E a gente nem quer isso. O que a gente quer é que o digital seja um facilitador e um acelerador. E se você parar para pensar, é claro que a gente tem uma série de jornadas fim a fim. Mas o digital, às vezes, ele está no back-office, numa inteligência analítica, que está ajudando o atendente analógico pelo telefone resolver o problema do cliente, né? Ele está numa segmentação que foi feita, que está entregando a melhor oferta ou a melhor ação específica para aquele cliente que já conhece. Então, o conhecimento do cliente é uma plataforma fundamental nessa estratégia digital e que, às vezes, ela é muito focada em canal. É claro, a gente tem um objetivo em canal e tal. Isso aumentou na pandemia? Aumentou. Mas o canal que acho que mais aumentou para compartilhar com vocês, foi um canal que a gente estava investindo há pouquíssimo tempo. A gente começou basicamente em janeiro com automóvel, assistência para carro e para casa via WhatsApp. Ah, aí é legal compartilhar, né? Porque o que eu vejo muito, o que acontece muito, é muita ferramenta WhatsApp, e o cara pegou o WhatsApp, botou o bot para barrar a ligação, e para direcionar para o site. A gente usou uma estratégia completamente diferente. Por quê? Porque antes do digital, vem atender o cliente. Antes do digital, vem resolver o problema do cliente. Então, qual foi a nossa estratégia com o WhatsApp? Abrimos primeiro o WhatsApp para o atendimento humano, ou seja, bot zero. Eu abri um canal onde ele pudesse usar uma ferramenta que já é super usada no Brasil, todo mundo quer usar, todo mundo utiliza, né? Onde ele pudesse se beneficiar dos recursos do WhatsApp, localização, envio de imagem, senão não tem graça, senão é um bot diferente no aplicativo que você tem. Então, tem aí uma abordagem de receber a ligação, começa pelo humano, e depois a gente começa a usar os recursos que a ferramenta provê e que nenhuma outra ferramenta provê até então. E aí a gente começa a colocar o bot. No quê? No que é fácil, no que é simples, no que é recorrente, no que o cliente quer atender. E a gente não faz o cliente sofrer. Errou uma, duas perguntas, vai para o humano, porque o objetivo final é que o cliente tenha um canal de atendimento e que ele saia satisfeito de lá. Tudo que a gente puder automatizar com satisfação do cliente, nós fazemos. E aí, curioso, né? Em determinado momento, e a gente tem produtos mais evoluídos, menos evoluídos, mas sempre com um telefone só, que é uma estratégia, de novo, de ecossistema, tem produtos mais evoluídos, outros menos evoluídos, mas todos eles já têm algum tipo de automação. E a nota do bot, curiosamente, é melhor que a nota do humano. O que é uma coisa um pouco injusta, né? Porque o bot acaba que ele pega todo o filé mignon do simples. Quando a coisa fica complicada, ele vai para o humano. Mas a gente tem N casos de pessoas, por exemplo, em estrada, que... Onde é que você está? Ah, eu estou... Quilômetro você está? Você não sabe que quilômetro você está. E a localização, pô, mata esse assunto. Então... Tem coisas que o digital vem para facilitar a vida. Então, você está no humano, não sabe onde está? Cara, vai para o WhatsApp, porque no WhatsApp você vai conseguir mandar localização. Então, você começa também a criar um processo de interligação entre os canais. E agora o WhatsApp está começando a trabalhar para assistência para casa, com vídeos e imagens do que você tem em casa. Quebrou a geladeira. Qual o modelo da sua geladeira, Thiago? Me diga. Não sei. Filma. Filma a geladeira, porque se eu mandar
Eu tenho certeza que o técnico da porra sabe que geladeira é aquela. Inclusive, sabe até que defeito ela costuma dar. E pelo que você está falando, provavelmente deve ser aquele defeito ou não. Então, a questão não é só colocar a ferramenta digital. É a gente conseguir conhecer o cliente, acho que tem todo um trabalho que pode falar mais aqui para frente, porém, usar a ferramenta da forma que você gera um atendimento para o cliente realmente diferenciado. É muito difícil para mim, como cliente, e para Porto, como cliente, entrar num processo digital que não leve o nível do atendimento para baixo, o nível do atendimento para o padrão. A Porto tem essa responsabilidade, tem essa luta para manter um padrão de atendimento diferenciado, né? Então, o digital não pode ser aqui. A gente tem que trazer um digital que também seja diferenciado. E aí, amigo, é de fora para dentro, não é de dentro para fora. E aí vem mudança de jornada, vem uso de tecnologia, uma série de coisas que a gente está fazendo e está sendo muito bacana e um baita aprendizado, porque estamos aprendendo também. Felipe, deixa eu fazer uma pergunta, Tiagão. Claro. Felipe, assim, uma coisa interessante, né? Estava até nas minhas perguntas aqui, assim, o que você acabou de falar, né? E tem um amigo da gente, o César Souza, que fala muito sobre o FISI digital, né? Ele tem usado essa palavra, essa questão da convivência, né? Você não pode ser tanto sol, tanto a terra, né? Você tem que ter essa convivência, né? E aí você trouxe um assunto bem legal, porque é o seguinte, né? A Porto, ela sempre foi, ela tem uma relação antes desse digital que entrou na nossa vida, né, uma relação sempre muito humanizada, né? Acho que o Thiago comentou aqui, mas a gente tem as experiências com o guincheiro, na época do lanchinho, que o cara chegava para te atender com o lanchinho, o atendimento na sua residência. Ainda é a época do lanchinho, tá? Ainda é o lanchinho? Ainda é o lanchinho, não, claro. Eu preciso cobrar o cara do lanchinho, que ele não me trouxe da outra vez, vou mandar aí uma pergunta, mas brincadeira... Dá briga pelo lanchinho, viu? Mesmo antes da pandemia, quando vai na sua residência, que bota lá um negocinho no pé para poder entrar dentro da sua casa, seja sempre um certo cuidado. Nesses tempos aqui atrás, eu quero trazer para a nossa realidade a experiência do cliente, né? Já que você é responsável por isso, né? De a gente ter contratado, usado a Porto aqui na minha casa como residencial, e todos os protocolos, né? De atendimento, de distanciamento, de máscaras, com todo cuidado, o celular que eu ia lá, que eu ia assinar digitalmente, que ele tinha realizado o serviço, um plastificado, eu achei isso sensacional. E aí vem a pergunta, né? Dando todo esse contexto de experiência, fiz e digital, eu fiz todo o atendimento lá pelo chat do WhatsApp. Como é que é treinar todo mundo desta maneira? Porque assim, você muda, né? Você está com um mindset para cá e, de repente, você muda. E você estava falando com um prestador de serviço. Eu não sei se os prestadores são funcionários Porto. A Porto sempre teve uma característica, né? De ser as pessoas ser funcionários. Mas como que é, Felipe, treinar todas essas pessoas, inclusive os corretores e seguros, por uma seguradora que tem um padrão de excelência em relação ao atendimento, à experiência de cliente, para um modelo que ninguém sabe o que tem que ser feito? Né? Se o cara vai usar máscara, se o cara vai usar luvinha, queria que você citasse um pouco disso. Para mim é uma grande curiosidade. Legal, acho que a primeira coisa é repetir a questão de que tem um processo cultural na Porto muito forte, né? Então, se eu como diretor de cliente tiver que cuidar de todo o atendimento, eu estou lascado. Então, como eu falei assim, eu não sou o dono do cliente, o cliente é de todo mundo. Então, todo mundo tem essa consciência, e isso eu tenho muita sorte, porque apesar de estar nessa missão há só 2 anos, isso é uma coisa cultural na Porto Seguro. A preocupação com o cliente já existia, não é uma coisa que eu inaugurei. E esse sentimento de que todo mundo é responsável pelo cliente faz o nosso colega, que é o Marcelo Sebastião, que é o responsável pela Porto Seguro, pelo socorro, aprender rapidamente a ter todos esses cuidados que você mencionou que foram acrescentados na pandemia. A gente tem um prédio perto do complexo da Porto, que é um prédio de treinamento para esses caras. É uma coisa super bacana. Tem guincho, tem carro quebrado, tem cozinha, tem banheiro, porque lá é feito todo o treinamento para ver como eles usam aquilo tudo, né? E é óbvio que existe todo um monitoramento, não só feito por pesquisas, que pode ser pesquisas via SMS ou NPS, os que a gente faz, né? Muito com amostras ou com mais frequentes, como também cliente oculto. Então, existe um trabalho não só de treinamento, como de monitoramento de todas essas experiências para realimentar o processo, né? E aí é muito importante também dizer que um cara parceirão para a gente nesse processo é o corretor, né? O corretor é um cara muito próximo do cliente,
O corretor percebe muito próximo a temperatura do cliente, e esse input que o corretor dá para a gente, dá para a nossa estrutura comercial, realimenta todo esse processo. Então, eu acho, tem, claro que tem o treinamento, claro que tem que ter a prática, mas isso é impossível ser um processo tão, tão longo que a Porto Seguro tem, tão cuidadoso que a Porto Seguro tem, de cultura. Né? Nesse momento, a gente está vivendo um processo cultural, porque a gente já lança na Porto Seguro há muitos anos o que a gente chama de visão. E a visão projeta sempre uma visão de futuro, que às vezes ela pode ser utópica, mas ela faz a gente seguir em busca do horizonte. A temporada que a gente vive hoje, a gente mudou para temporada. Todo mundo viu série Netflix, então tem as temporadas, cada temporada tem seus episódios. Né? A temporada que a gente está vivendo hoje, que a gente acredita que vive até 2025, é a temporada integrando clientes e negócios. Isso se fala na Porto Seguro inteira. Então, eu preciso menos de treinamento e muito mais de estar imbuído do que a gente chama de legítimo interesse de levar aquele atendimento com satisfação para o cliente. Então, acho que tem o treinamento, mas tem a cultura. E não sei se eu respondi para você. Pô, muito, muito, muito legal. Eu tinha sempre, não tinha dúvida de que a cultura faz, né? A gente fala muito sobre isso, né? A transição das empresas neste mundo da transformação digital conta muito com a cultura. Se a cultura está preparada, ela está embasada, ela entende que o movimento é esse, facilmente ela traciona de um modelo para o outro, né? Quando você tem uma cultura que está dispersada, né, e que você não está com difícil de... está muitos silos, né, muito complicado, aí tem uma grande dificuldade. As empresas têm uma grande luta e que tem muita gente que tem procurado a gente até para discutir essa questão dessa cultura digital, né? Como é preparar as pessoas para essa nova cultura digital. Mas respondeu... É o que dizem, né? A cultura come estratégia no café da manhã e a inovação no almoço, se você deixar. Então, tem que trabalhar tudo junto, né? Não tem como. Agora, o Márcio, se me permite, deixa eu trazer algumas perguntas da audiência aqui para o Filipão, para você que se conectou agora. A gente está hoje no Intox Digital, aqui oferecido pela Verity. A gente está com o Felipe Milagres, que é diretor de clientes e digital da Porto Seguro. A gente está falando nesse mindset digital, né, durante a pandemia, experiência de cliente digital. Mande sua pergunta, seu comentário, né, seu ponto de vista, manda o seu sinal de fumaça eletrônico para a gente aí. E lembrando que todas as lives do Intox ficam salvas, tá? Você pode acompanhar depois, você perdeu o comecinho, perdeu o meu show aqui de entrada, onde eu caí da live. 169 lives, fui cair na primeira hoje. Como pode, gente? Não é possível, mas tudo bem. Acontece. Algumas perguntas aqui, ó. Vou tentar trazer para você, Felipe. Só, do YouTube, o pessoal está com uma dúvida do seguinte. Como é que vocês usam o feedback dos clientes de pesquisa de satisfação, né, os famosos NPS, para melhorar os serviços digitais? Né? A Porto é muito conhecida por fazer muita pesquisa. Como foi seu atendimento? Como foi o telefone? Como foi o recebimento do guincho? Como foi isso? Como foi aquilo? Para quem tem o seguro residencial também? Para quem tem o seguro saúde também? Por aí vai. Como é que vocês trabalham isso? E dá para fazer algum tipo de retroalimentação para os clientes, no sentido de, tipo, uma vez que o cliente te deu uma nota boa ou ruim, como que ele recebe depois essa retroalimentação? E o que, que você faz isso quando o assunto é digital? Esse monte de informação na nuvem vira o quê para vocês? Você consegue mapear hoje a jornada do teu cliente? Em que momento esse cliente vai te acionar? O que, que ele vai reclamar? Como você já, de maneira preditiva, consegue trabalhar isso? Vamos lá. Primeiro é o seguinte, a gente tem pesquisa e continua evoluindo em pesquisa, né? Mas eu falo muito assim, pesquisa para fazer o quê? Então, essa pergunta do que faz com isso é importante. Né? Vou dar alguns exemplos. Por exemplo, o NPS. A gente mede o NPS e a gente tem reuniões com os diretores de produto. Onde a gente leva, olha, o seu NPS reputacional é esse, e inclusive o transacional. Então, por jornada, quais são as notas que os clientes estão dando, e a gente consegue plotar isso no tempo. Isso é uma ferramenta bem interessante. Então, a gente tem os próprios produtos internos, têm o acesso, nós temos acesso a todos os feedbacks que foram dados em NPS. Então, isso é um trabalho muito sério de gestão desses indicadores e patrocinado pelos diretores dos produtos, pelos diretores de atendimento, pelos diretores de clientes como eu. Então, assim, isso é levado muito a sério de cima. É, de novo, a questão da cultura, a questão do exemplo. Isso não fica só embaixo. O que a gente tem também é uma célula de retratação, né? Se a nota é muito ruim, se ele é um detrator, ou se a gente pisa na bola, e às vezes a gente pisa na bola, né? Acontece. Não é uma coisa que a gente quer, a gente realmente tem um... É incrível como a gente realmente fica muito, muito, muito chateado
quando acontece um fato que é ruim, mas isso dói muito a gente corrige. Então, a gente tem uma célula que trata a retratação e a gente retroalimenta esse processo. É bem verdade, né? Vamos contar também as nossas mazelas, né? Nem tudo que a gente quer fazer, a gente consegue fazer tão rápido. Existem mudanças que são mudanças que mexem em critério de negócio, que mexem em tecnologia de legado. Então, também tem um processo aí muito grande de negociação e priorização desse processo. Outra coisa que eu acho muito importante é que a gente também faz algumas pesquisas ao contrário. Então, vou dar um exemplo de uma coisa prática que a gente não fazia e passou a fazer. Quando você começa a pesquisar a jornada, ou seja, eu não estou baseado em reclamações, eu não estou baseado só em feedback, eu estou tentando entender a jornada, como a jornada deveria ser do ponto de vista do cliente para desenhar uma nova jornada e aí começar a fazer jornadas transversais. Um grande exemplo é, você pode ter um seguro de automóvel e ter uma jornada de assistência para carro ou para casa. Ou um seguro residencial que você tem uma assistência para casa. Opa, já cruzou. Ou você pode comprar uma assinatura do Repara, que é assistência para casa por assinatura. Mesma jornada, jornada de assistência para casa. Ou você pode comprar um serviço avulso da nossa empresa chamada Porto Faz, mesma jornada. Então, opa, não é só realimentar o erro, corrigir os erros, super importante, dar feedback para os clientes e também reconhecer os clientes bons, mas os clientes bons não só para aquela pesquisa, mas pelo todo, conhecer o cliente, reconhecer os clientes, entregar o valor que o cliente espera que ele tem para a companhia, como começar a olhar os processos de fora para dentro e começar a reconstruí-los. Então, essa área de pesquisa, essa área de experiência tem essa missão bem complexa. Não dá para fazer toda a Porto Seguro num determinado momento, mas a gente avançou muito nesse ano. Nós começamos com 3 principais produtos e hoje a gente já tem 80% dos nossos produtos sendo monitorados, pesquisados e com processo de retroalimentação. Muito bom. Muito obrigado, Felipe. Vou trazer mais uma aqui da audiência que eu acho que seria interessante. O pessoal do LinkedIn aqui, bem ativo. Diego Borg, grande amigo meu do Barça, aqui, presidente da Ducati do Brasil, ele traz uma pergunta interessante, né? Vou tentar contextualizar a pergunta dele com outros que entraram aqui, né? Uhum. Há pouco tempo atrás, a gente viu um anúncio até de InsurTech, né? Cada vez mais as startups que estão entrando nesse mercado de seguros, que estão trazendo produtos, coisas diferentes, ou mesmo tecnologia voltada para isso. Por exemplo, a gente viu numa das discussões aqui do Intox Digital seguro por viagem, né? Em algum país, se eu não me engano, foi Singapura, né, Barça? A gente falou que lá o cara vai sair, ele bota no GPS o caminho e ele tem a opção de contratar o seguro para viagem, em vez de contratar o seguro do veículo, contratar o seguro do bem, como é hoje. E aí a pergunta até aqui do que o Diego provocou é o seguinte: você acha que essas novas tendências chegam no Brasil? Por exemplo, eu tenho 5 carros e eu só ando com 1, só consigo dirigir 1 de cada vez. No meu melhor esforço, consegui 2, bati o não, mas não tem como. Como é que essas pessoas, por exemplo, vão se beneficiar lá na frente de diferenciais que talvez o mercado de seguros vai ter que se reinventar nesse sentido? E você vê novos produtos vindo aí, por exemplo, esse que eu citei, eu lembro de ter lido lá para Singapura, mas acho que é, por exemplo, essa digitalização, essa transformação de mindset do cliente também vai ser oportunidade de criação de novos produtos no mercado de seguro? Nossa, eu acho que tem tudo a ver com a gente, porque a gente trabalha muito para... A gente fica muito feliz em ser reconhecido por uma empresa que tem automóvel, mas, como eu falei, nós temos outros segmentos de produto e cada vez esses caras precisam crescer mais, né? Acho que a gente tem, nessa missão de ser um porto seguro, a gente tem que ser um porto seguro completo e não só do automóvel. Sim, eu acho que tem muita coisa para mudar, mas vamos começar do início, né? Primeiro, o mercado de seguro de automóvel, ele ainda é muito pouco penetrado. Então, hoje, aproximadamente, só 30% dos veículos do Brasil são segurados. Você vai nos Estados Unidos, conta uma história dessa, o cara fala assim, hein? Não, não é possível. Como assim? O cara bate no seu carro, não tem seguro. É uma coisa impensável lá fora, né? Mas aqui é assim. Outra, você tem, em muitos países, assim como os Estados Unidos, a obrigatoriedade do seguro de responsabilidade civil. A gente sabe que tem uma questão de processos civis nos Estados Unidos, então você não pode dirigir um veículo que não tenha um seguro de responsabilidade civil. Isso não é obrigatório no Brasil. Um seguro de responsabilidade civil é muito mais fácil você contratar, eu vou daqui ali, porque se eu bater no outro, não tem a figura do roubo e furto. Roubo e furto, forte do jeito que é uma característica do Brasil. Ah, Felipe, então peraí, primeira coisa que é importante é
os cenários de mercado lá fora são diferentes do cenário de mercado do Brasil, por uma série de motivos, não vou falar mais, porque vocês já entenderam um pouco o cenário. Ah, então isso é impossível, então, de ter novas formas de trabalhar? Não, não é impossível. Exemplo, a Porto Seguro faz seguro de veículo, mas a Porto Seguro, por exemplo, tem um seguro, tem um produto chamado carro fácil. O que é o seguro carro fácil? É o carro por assinatura. Você pega um carro por assinatura, escolhe o modelo, bota combustível, lá dentro está o seguro, está o IPVA, estão as revisões, todo o conforto para você não chatear. Em 2 anos, você vai e troca um outro carro, carro por assinatura. Mas peraí, como é que a Porto vai fazer um carro por assinatura se ela faz seguro? Ela está destruindo o negócio dela? Não, eu estou somando oportunidades de atender meu cliente. Aí, inclusive, a gente já vende esses carros usados. O carro é usado, ele é vendido numa loja de seminovos do carro fácil. Outra, criamos um aplicativo, que é o aplicativo Trânsito Mais Gentil, que ele monitora o seu uso e te dá descontos na renovação. Opa, você não falou, mas passou muito perto da geolocalização. Eu vou daqui ali e quero cobrar, quero pagar só por esse intervalo. Então, a Porto Seguro ela tem essa veia de inovação, a Porto Seguro tem muito dado, a gente tem muita informação do cliente, ainda falta, e a gente também tem a Oxigênio, por exemplo, que é a nossa aceleradora de startups. E tem, inclusive, o Cirelli, que é o diretor de TI, a gente mudou um pouco o desenho do Oxigênio, para que a Oxigênio busque justamente outras empresas que tenham conexões com os nossos negócios, porque volta e meia a gente tinha negócios interessantes, negócios que podiam dar surpresa, mas não tinha tanta conexão e a gente tinha mais dificuldade de conseguir fazer um link e usar a Oxigênio também como um impulsionador da Porto Seguro do ponto de vista digital. Então, também mudamos a questão do Oxigênio. Então, todo esse cenário faz com que a gente acompanhe todas essas mudanças e até promova algumas mudanças, mas o carro por assinatura, esse modelo Pay As You Drive, né? Porque o tema G é Pay How You Drive. O Pay As You Drive, eu acho que ele é um caminho aqui no Brasil, mas ele está amadurecendo. E na hora que amadurecer, se é o que o cliente precisa, a gente precisa fazer de uma forma adequada. Com o seguinte cuidado, você não pode esquecer de ligar o seu Pay As You Drive. O Brasil é um país que tem muita questão de fraude. Então, as coisas não são tão simples, né? Por exemplo, você tem nos Estados Unidos, algumas seguradoras falam assim, ah, eu tenho um seguro na minha câmera que eu vou ativar aqui, vou usar minha câmera profissional um dia e volto. No Brasil, isso é bem mais complexo. Então, tem um caminho que não é só a tecnologia, apesar de ter bastante tecnologia nesse cenário. Muito bom. Perdão, Ale, eu vou jogar para o Ale algumas perguntas também, mas só para fazer um wrap-up no que você comentou aí e interagir aqui com a nossa audiência, é legal porque o pessoal está gostando bastante das respostas, tem a ver, assim, eles estão se identificando nas respostas, e muito do que você falou eu vejo na prática, né? O Ale sabe, assim, eu sou embaixador de mobilidade sustentável da Audi do Brasil, ando de carro elétrico e vejo ainda o quão inicial ainda essa tecnologia no Brasil, o quão a gente tem que quebrar barreiras, o quão a gente tem que discutir ainda coisas básicas do carro elétrico, né? E olha que a gente nem chegou ainda, muitas vezes, na questão do seguro, por exemplo, né? Do carro elétrico ainda é normal. O seguro do carro elétrico é um seguro de um bem, assim como de qualquer outro carro. Mas, por exemplo, a gente já começa a ver uma tendência forte até... Os itens, por exemplo, como seguro, se diferenciar de acordo com as tecnologias, né? Tecnologias mais verdes, tecnologias mais novas, etc. e tal, também mudando o perfil de seguro. É muito legal o bate-papo, obrigado pela resposta. Vou jogar para você aí, Barsi. Não, legal. Felipe, sobre ainda o tema experiência do cliente, né? Que a gente está falando de digital e falando desse tema, passa pela minha cabeça, eu já sofri, né, em algumas situações como essa, quando você liga para uma seguradora. E você é aquele cliente que você tem vários seguros, né? Tem o auto, tenho residência, eu tenho previdência, eu tenho todo tipo de seguro. Só que eu sou tratado por aquele único seguro, né? E aí você fica naquela questionamento. Cara, eu concentro todos os meus produtos para uma única seguradora e muitas vezes eu passo a ser atendido só por aquele produto específico, né? E eu me lembro que no passado, esse grande desafio das seguradoras, né? De concentrar, ou seja, eu olhar o Alexandre, por exemplo, como um cara que consome os meus
produtos, né? Eu não tenho só o alto, né? Eu tenho ainda mais 26 produtos. Como que vocês têm feito isso para garantir que esse cliente, quer dizer, primeiro, há um atendimento, não sei se a palavra seria diferenciado, tá? Em relação a um cliente que tem mais produtos para que tem menos, né? Ou vocês conseguem, vocês têm criado uma estratégia seguinte, cara, eu tenho que cada vez mais levar este cliente para outros produtos, né? Como que vocês têm feito isso nessa experiência? Olha, é tudo junto ao mesmo tempo, né? Como a vida atualmente é, né? Então, vamos lá. Primeiro o seguinte, a gente... Qual o lado da vida da gente? Todo mundo tem legado e tem que se adaptar com ele, ponto. Como é que a gente faz com o legado? Então, a gente tinha e tem ainda os nossos BUs, os nossos business muito separados, né? Então, o que a gente já conseguiu construir, Alexandre? A gente conseguiu construir um serviço de visão 360. Então, hoje, né, agora estamos plugando uma série de canais e usando isso para começar a gerar experiências novas, onde o Alexandre, eu sei quanto tempo o Alexandre tem de casa, que produtos ele usa, que canal ele usa, lifetime value do cliente. Então, construiu tudo isso, começa a plugar para começar a gerar, sim, experiências diferentes. Pô, Felipe, mas me conta um caso prático. Um caso prático que a gente conseguiu implantar agora, recentemente. Vou pegar o caso de uma pessoa que tem dois carros e uma casa de campo e uma casa em São Paulo, né? Você tinha coberturas na casa de campo, coberturas na casa de praia e você tem dois endereços. O que, que a gente já está fazendo? Não para o cliente que tenha muito tempo de casa ou que tenha muito valor. Até porque o cliente que tem esse perfil é um cliente que tem valor. Você já pode, e o WhatsApp já faz isso automaticamente, usar o serviço de uma casa na outra. Como assim? Já criou um bolsão de serviços, independente, que soma todos os serviços dos produtos que você tem, e você usa em qualquer endereço cadastrado na Porto Seguro. Se acabar num, não interessa, porque você está usando aquele bolsão. Qual é a lógica? A melhor lógica. A melhor lógica é que atende o cliente. Eu vou usar aquela cobertura que está mais próximo de acabar o fim de vigência. Então, você tem dois pacotes de encargo de leite, qual que você vai usar? O que não venceu ainda, mas está mais próximo do vencimento. E a gente já fez isso. Inclusive, no WhatsApp, você vê assim, olha, eu estou usando a cobertura do produto tal. Como é que isso funcionava antes? Olha, de que apólice você quer baixar isso aqui? Você não sei, eu só quero que conserte a minha torneira. A gente conseguiu fazer isso. Não é só uma questão de tecnologia. Dentro de uma empresa é complicado, é regra de negócio, é tecnologia, é custo que vai, mas já começa essa visão onde a gente faz o que você fez agora. A gente ouve o que o cliente fala e fala assim, cara, mas como você me trata? E traz isso para dentro. Uma outra coisa é, quando eu sei que o Alexandre, apesar de todo esse troço global, ele gastou tudo, mas é um cliente diferenciado. Não só existem regras para poder atender esse cliente, como o próprio cliente, o próprio atendente, a gente estimula que ele tenha autonomia para fazer uma coisa diferenciada por esse cliente. Então, vamos lá, é um processo ongoing, tem muita coisa para fazer, mas a gente começa já com mudanças significativas e que faz, isso me ajuda também um exercício, para que os clientes comecem a ver o cliente, não como cliente do produto, como um cliente da Porto Seguro, e que ele se sinta reconhecido e valorizado por ser um cliente Porto Seguro, não um cliente de produto específico. Então, tem muita coisa para acontecer aí nessa estratégia, tá? Legal, bacana. Acho que essa visão que você colocou de 360 é super importante, né? Você quer ser, e já aconteceu já quantas vezes, né, comigo, acho que com o Thiago deve ter acontecido, você ligar para o atendimento, e eu estou falando segurador, porque é o nosso tema, mas pode qualquer outro produto, e o cara vai falar, não, eu estou te atendendo aqui pelo produto, você está encaixado nesta caixinha, né? Mas caramba, mas eu trago o resultado, eu compro vários produtos, esses dias da TV por assinatura, a gente foi fazer um negócio de TV por assinatura, falei, ah, não, aquele lá é o pacote do senhor lá do interior, essa aqui é diferente. Caramba, mas eu tenho um pacote diferenciado lá. Não. O senhor fechou lá com uma... Inclusive, falou assim, o senhor fechou com uma outra pessoa. Ah, pô, legal, né? Esta mudança, as pessoas, as empresas, né? E as pessoas que estão no fronte com os seus clientes vão ter que mudar, né? Porque isso, de fato, migra. Faz você migrar e buscar o melhor, né? Eu quero ser tratado como cliente de uma Porto Seguro, não de um produto específico de uma BU da Porto Seguro. É um exemplo, né? Mas muito legal, Felipe. Sua visão 360.
Muito bom, deixa eu aproveitar e trazer aqui, enquanto o Felipe e o Barsi bebem uma água aí, para você que se conectou, né? A gente está transmitindo ao vivo, simultâneo, no YouTube da Verist, no Digital Show, no YouTube, no Intox e também no LinkedIn aqui. Hoje esse bate-papo com o Felipe Milagres, diretor de clientes digital na Porto Seguro, né? Mande suas perguntas, traga o seu ponto de vista. Vou trazer algumas perguntas rápidas aqui da audiência, vou pegar um pouquinho aí da sua visão. Como é que o corretor encaixa em tudo isso, Felipe? Ele está se transformando, ele está se digitalizando, como é que vocês estão fazendo para que o mindset de experiência de usuário e de cliente que a Porto está trazendo para o cliente final também chegue no intermediário? Vamos lá. Bom ter falado disso. Eu gestor de cliente, a falar de corretor agora, não vou falar de corretor. O corretor é o principal parceiro da Porto Seguro e está com a gente todos os momentos, né? Pegando um pouquinho o que a gente falou antes, né? Tudo, Alexandre, passa por conhecer o cliente, né? Então, se eu consigo transformar esse dado em informação, no famoso NBO, né? Next Best Offer, ou NBA Action, a primeira coisa é o seguinte: toda a informação de cliente que eu tenho, eu entrego para o corretor. Por quê? Verdade seja dita, seguro ainda é uma coisa complexa. Você pergunta para o cliente, as pessoas têm dúvida. As pessoas ainda não é uma commodity como outras quaisquer, e ele se sente muito, muito, muito confortável com o corretor. Então, desde o início, na primeira apresentação que eu fiz para a Conselho e tal, da estratégia digital de cliente, eu falava assim: não é um jogo de ou digital ou cliente, é um jogo de e. E a realidade ela é mortal, porque assim, existiram no Brasil, pelo menos no momento, com os produtos que nós temos, acho que com a evolução dos produtos isso vai simplificar, quem tentou fazer aplicação para venda direta, as corretoras digitais que têm sucesso são as que conseguiram, como o Alexandre falou, misturar o digital, o capital lead, o da preço, com o contato humano, que faz a última pegada e faz o negócio fechar. Então, tem um aspecto aí que os corretores estão se digitalizando para trabalhar nesse mundo digital e analógico, comprando leads, montando sites, montando suas malas diretas. Então, tem um trabalho muito grande do corretor aí. Outro fator importante, e quando você falou assim, das minhas histórias, eu fiz umas paradinhas, tem uma parada que eu fiz na Azul Seguros como CEO da Azul durante 4 anos. A gente visitava muito corretor, tinha muito contato com o corretor. E o que o corretor percebia? Poxa vida, eu gasto muito tempo no atendimento de coisas banais para o cliente. Então, se você tem um bom processo, se você tem aquela coisa corriqueira para o cliente, e você me dá informação de cliente, me sobra mais tempo para oferecer para o Alexandre o produto certo, na hora certa, do tamanho certo. Então, o corretor ele precisa ficar também mais livre, com menos DA, com menos estrutura, e agora, então, na pandemia, todo mundo preocupado em baixar DA. Para quê? Para ele poder vender mais, ele fazer o trabalho verdadeiramente consultivo do corretor. Então, o corretor, ele, quanto mais maduro ele está, quanto mais preparado ele está, mais ele quer gastar o tempo dele no relacionamento com o cliente. Então, é muito melhor ele, por exemplo, saber que o Thiago usou um guincho e, em vez de resolver o guincho do Thiago, ligar para o Thiago no dia seguinte: e aí, Thiago, como foi seu guincho? Você foi bem atendido? O cara chegou uniformizado. Olha, eu sei que você gastou guincho, você gastou sua cobertura. Você quer fazer um aumento de cobertura? Então, assim, para isso, a gente precisa desonerar também o corretor de coisas muito simples, muito banais. Agora, gerar uma experiência que também o corretor se orgulhe, porque o corretor indicou aquela companhia. Ele é o fiador da companhia. A gente sabe que a gente tem essa responsabilidade. Então, também a experiência do cliente tem que ser muito bacana para você falar assim: olha, seu corretor, pô, aquela companhia que você me ofereceu, pô, foi muito legal. Isso é importante para o corretor. Então, de novo, assim, tem muito espaço para o corretor trabalhar, tem muito espaço para a gente produzir com o corretor, mas isso é um jogo que tem que entender o seguinte: não é um jogo de ou, é um jogo de e. Até porque na transformação digital, hoje em dia tem uma tendência muito grande da eliminação da intermediação, né? A gente tem visto aí, por exemplo, no meu caso, no mercado imobiliário,
os corretores imobiliários tendo que se reinventar também, né, para que não sejam desrompidos por um aplicativo onde o cara faz a locação residencial direto pelo aplicativo. E isso eu até brinquei numa palestra esses dias, eu falei que você tinha que ter um nível de retenção de cliente igual um corretor de seguro, porque muitas vezes as pessoas trocam de seguradora, mas trocam de corretor. Então, o corretor tem uma peça totalmente chave, fundamental ali, só que ele também tem que se atualizar, né? Não pode parar no tempo, né? Então, queria até mandar um abraço para um grande amigo meu, o Fernandão, corretor, né? Ele que traz todas as apólices da Porto, uma vez por ano, aquele e-mail do Fernando que chega, que você fala, ai, meu Deus, tem que falar com ele, mas tudo bem, um grande amigo, um abraço para o Fernandão. Márcio, mais alguma pergunta aí ou jogo para dar audiência? Temos alguma. Manda para a audiência, manda para a audiência. Boa. Pergunta do pessoal do YouTube aqui, olhando para frente, né? Tivesse que colocar 5 anos para frente aí, como é que você vê o mercado de seguros no Brasil? Como é que você vê a digitalização do mercado de seguros no Brasil? Alguma tecnologia que a gente não falou, que deve estar chegando aí? Vai chegar mais realidade aumentada? Vai chegar mais big data? Vai chegar mais inteligência artificial no mercado de seguro? E para onde você vê essas tendências, Felipe? Cara, eu acho que vai chegar de tudo isso. A questão só é a gente fazer o que se fala também na Amazon, né? Que é o tal do working backwards. Né? A gente não começa a tecnologia, a gente começa do problema do cliente e a tecnologia é a ferramenta para a gente facilitar a vida dele. Então, o que eu acho que vem? Os bots estão bastante acelerados já. O bot há 2, 3 anos atrás era uma coisa terrível. Tem muito para evoluir, bot de chat, né? Mas evoluiu. Mas agora o que a gente está falando? Falando cognitivo e falando de voz. Então, acho que a gente vai muito para voz. A gente vai muito para geolocalização, como a gente já falou aqui. Acho que a gente vai vir com muita, muita parte de inteligência analítica. Eu acho que o cliente está baseado em 3 pilares. Ofertas relevantes, atendimento adequado e relacionamento. Relacionamento que ele se sinta valorizado. Tudo isso tem muita inteligência, né? Então, ferramentas como seja realidade aumentada, seja bots, que permitam a gente cada vez conhecer mais o cliente e ofertar o que ele precisa, é o grande barato. Né? Voltando um pouco para a questão do WhatsApp, por exemplo, implantar uma tecnologia onde você não potencializa aquilo que a tecnologia traz, não faz sentido. Então, por exemplo, percepção, speech analytics, com percepção de voz, percepção de problema, de comportamento do cliente, eu acho que tudo isso vai acontecer. Então, eu particularmente estou muito conectado nessas ferramentas que vão permitir a gente antecipar as necessidades do cliente. Exemplo, estamos num momento agora de alta temporada. Modelos analíticos para saber o seguinte, quem viaja muito pode precisar de um guincho. Quem viaja pouco? Quem chama muito serviço? Quem não chama? Quais são os serviços que são mais chamados em determinado período e outros não? Então, às vezes, eu acho que a gente tem muito mais oportunidade de inteligência do que na tecnologia por si só, né? Então, a gente tem, eu acho que, andar com os dois lados, mas a coisa começa de fora para dentro. A tecnologia, eu acho que ela é meio que a alavanca que leva a gente de um lado para o outro. Né? E o cliente é o começo e o fim do processo. Afinal, quem não tem cliente, não precisa dizer mais nada. Não tem nada, é verdade. Mais uma pergunta aqui, Filipão, antes da gente passar a última para o Barça aqui. Como é que é a seleção de vocês, quando vocês buscam parceiros estratégicos para falar de transformação digital, né? Startups, você até falou do Oxigênio, tudo bem, legal, até um abraço para o pessoal lá, mas lidar com o mercado de inovação, ele requer, né, uma estratégia diferente do que uma compra, simplesmente, né? Passa isso aqui no processinho de compra, vai lá, faz uma RFP e me traz o melhor preço, né? Como é que vocês lidam com isso? Como é que essa terceirização desses serviços, entendeu? Conta um pouquinho mais para a gente. Isso é uma estratégia que ela trabalha a 4 mãos, né? Então, a gente tem aqui eu e tecnologia trabalhando muito e o próprio produto. Porque se a gente tem 27 produtos, a gente não consegue estar antenado em todas as novidades, tudo que pode oferecer para produto. Então, eu acho que o grande lance é de criar, como a gente faz, os fóruns de decisão e de análise, e principalmente evitar alguns cruzamentos. Então, às vezes aparece muita ferramenta que vem por mais de um lado ou ferramentas que colidem. Então, tem um trabalho também que o Cirelli puxa de TI, que a gente conseguir montar, e a gente está trabalhando nisso, tem muita coisa para a gente fazer ainda, de arquitetura de referência. Né? Não é só de referência para a gente entender o que a gente tem, como de referência para a gente conseguir monitorar,
parceiros como Gartner e outros, o que está acontecendo, como é que está o quadrante mágico de cada caixa daquela. Então, tem um trabalho feito dentro de casa, importante, principalmente com o TI, para que a gente esteja antenado com algumas novidades, mas busque a aderência para produto e para cliente. Às vezes, não chegou a hora da tecnologia. Às vezes, ela é só monitorada. E, às vezes, ela entra em POC. O que eu tento evitar um pouquinho é aquela POC que é muito pontual. Eu acho que tem um conceito que, assim, poxa, a POC devia ser aquela coisa assim, pô, esse troço faz sentido, parece que eu vou querer usar, a POC é para validar. Então, eu tento evitar POC só para ver se o negócio funciona. Geralmente, o negócio pequenininho, do jeito que o fornecedor traz, ele pequenininho, ele funciona. A questão é, como é que eu escalo? Qual o plano para isso? Ele vai ficar restrito, aquele negócio pequenininho? Então, assim, eu acho que tem uma discussão muito bem conceitual, onde as coisas se encaixam, onde elas nos levam para o futuro, o que elas nos entregam de prática, e aí você começa a fazer POC para ver se aquilo realmente para de pé. Seria uma dica que eu dou e que a gente tem buscado fazer cada vez mais. Muito bom. Bom, a gente caminha para a reta final da nossa live aqui, vou passar para o Barsi. Barsi, e na sua visão, né, esse pouquinho aí que o Felipe comentou aí de transformação digital, transformação de fornecedores, é dessa forma que você vê, vocês que são uma grande empresa nesse mercado, né, como é que vocês estão vendo aí o movimento dessas empresas nesse sentido? Então, acho que a gente tem escutado bastante dos nossos amigos aqui, que a gente tem batido um papo, que essa questão do que o fornecedor, na verdade, ele é uma extensão do teu negócio, né? Então, você tem que estar junto, participando, é fornecedor, é prestador de serviço, né? Hoje não dá mais para você estar trabalhando com empresas, né, de todos os tipos, de todos os negócios no teu business, sem que, de repente, ele respire a tua cultura, que ele faça, de fato, esteja engajado com as suas estratégias, que esteja dentro da sua temporada, né, Felipe, como você falou. Isso é super importante. Essa é uma visão que vai mudar. Tem muita empresa ainda que separa o fornecedor da estratégia, mas o fornecedor, de fato, ele passa a ser um papel fundamental na ajuda dessas empresas, né? Porque muitas vezes você não consegue fazer tudo, isso é fato, né? As empresas têm que cuidar do core, daquilo que é a sua excelência, mas preciso de outras, eu preciso de startups, eu preciso de fornecedores, eu preciso de prestadores, e sem dúvida nenhuma, o que o Felipe está trazendo aqui para a gente, esse é o grande exemplo, o cara precisa cada vez mais. E aí, Felipe, eu queria só trazer um outro comentário, um comentário que você dá da fala, da pergunta anterior, que é uma percepção minha, que acho que cada vez mais vai acontecer, que é a questão da individualização do atendimento do cliente. O que eu quero dizer com isso, né? No passado, a gente tinha uma estratégia que as empresas avaliam assim, ó, Alexandre, casado, tem 3 filhos e mora no interior. Então, todas essas pessoas têm essas mesmas características, né? Então, vamos colocar ele dentro desse cluster aqui, porque eu sei o que ele gosta, né? Ele gosta de estar com 3 crianças, né? E a gente percebeu que isso não é mais uma realidade, né? A gente passou agora a olhar o seguinte, eu tenho 2 famílias com as mesmas características, mas tem gostos totalmente diferentes. Esse talvez seja o grande desafio das empresas, a partir de agora, em tratar o seu cliente de maneira individualizada, né? Olhar para o teu cliente, para conhecer o gosto dele, não mais clusterizar ele dentro disso. Isso, você tem certamente feito este movimento, né? Sim, é um processo ongoing, né? Quando você começa a relação, geralmente você encaixa no cluster mesmo, porque conhece muito pouco. A questão é a gente começar, principalmente na parte de comunicação, marketing, rastreabilidade do que ele está se comportando, começar a conhecê-lo. E por que não perguntar? Né? Por que não, quando um prestador vai na sua casa, perguntar? Você se incomoda que eu pergunte coisas que você tem interesse ou não? Será que você, quando estiver numa interface digital, você não possa responder? Claro que não obrigatoriamente, onde você se propõe a responder para que a gente conheça mais. Então, isso é uma coisa que a gente tem feito, precisa fazer cada vez mais. Né? Claro que respeitando também, aí vem a personalização também, respeitando não só a LGPD, não pela LGPD, mas pelo respeito ao cliente. Tem pessoas que querem compartilhar mais informações e tem pessoas que não querem. Quando não querem, fica mais difícil a gente personalizar, mas o caminho é buscar essa personalização. E na medida também que o cliente percebe que o tratamento que você está dando para ele é coerente, seja numa oferta, seja no atendimento, onde a gente reconhece e valoriza esse cliente nos pilares de relacionamento, atendimento e oferta, mais à vontade ele fica para compartilhar informação também.
Tá? Então, você tem que conseguir criar uma relação de confiança para absorver mais informação e solidificar essa informação de confiança. Então, isso é um baita de um processo ongoing, onde o caminho realmente é caminhar, o processo é caminhar para a individualização desse atendimento, sabendo exatamente com quem a gente está falando e quais são suas preferências. Muito bom. Bom, pessoal, consciente aqui do tempo do Felipe, do Alexandre Baixo, também a gente caminha aqui para uma hora de live, se me permite, antes da gente passar aí para considerações finais de vocês, deixa eu aproveitar para divulgar as próximas lives aqui, a gente tem umas lives bacanas vindo aí, começando por dia 14 de dezembro, 11h30 da manhã, a Tati vai receber aqui no Intalks, né, no primeiro Intalks da semana que vem, que vai ser em conjunto com a São Paulo Tech Week, a São Paulo Tech Week de 2020, que acontece dentro do Intalks. Olha que legal, pessoal, a gente vai estar recebendo aqui o Ricardo Cabral, diretor da ONG Presente Alegria, ele vai falar do terceiro setor, os desafios como negócio. No dia 17 de dezembro, eu recebo aqui também às 11h30, queridíssimo Gustavo Caetano, CEO da Sambatec, um dos principais influenciadores aí do LinkedIn, para a gente falar de inovação através da simplicidade. Mais um Intalks que vai acontecer aí junto e dentro, né, da São Paulo Tech Week. Então, muito legal as lives de semana que vem, pessoal. Para quem não sabe, a Tech Week, né, a maior semana de tecnologia do Brasil, que acontece, sempre aconteceu, né, de maneira presencial, com vários eventos e tudo mais. A Porto era uma grande apoiadora, a própria Regus Space, a Verity também. Esse ano está acontecendo de maneira digital, né? E nada mais justo que acontecer aqui dentro do Intalks, né? Afinal de contas, o maior canal de comunicação aqui, B2B, do LinkedIn. Então, fiquem ligados, pessoal. Depois eu vou divulgar mais outras lives, mas hoje, já consciente do tempo, divulgando essas duas. Queria passar, então, para o nosso convidado, pedir considerações finais, Felipe, então, para a nossa audiência aí. Consideração final. Obrigado. Mas falar só o seguinte, acho que uma mensagem importante, né? Acho que o cliente não é só o diretor de negócio ou de clientes. As empresas têm que ter a consciência da pessoa que serve o café, a pessoa que está sentada no board da companhia. Cada cliente é importante e começar a construir processos do cliente para dentro. E a tecnologia é um grande meio, é um grande impulsionador. Você não faz nada sem tecnologia. Então, ficar muito antenado, como o senhor falou aí, buscar bons parceiros e tal. Queria agradecer. Primeiro, agradecer ao meu time lá, aos meus colegas lá, que me ajudam nessa missão de encantar os clientes da Porto Seguro. E agradecer vocês pelo convite, a Intalks, Thiago, Alexandre, muito obrigado. Foi um grande prazer. Assisto. Hoje matei a vontade de participar. Muito obrigado. Obrigado a você pela participação. Muito legal mesmo, Felipe, que trouxe uma visão completíssima aí do mercado. Trouxe tudo que a Porto está fazendo de transformação digital durante esse período e falamos demais aqui sobre experiência de cliente. Já dá para fazer uma live número 2. O que você acha, Bart? Com certeza. Com certeza. E isso é muito legal. O Felipe trouxe para a gente uma aula. Eu sempre comento, né, que todos os nossos episódios é uma aula. E hoje a gente trouxe, talvez, a gente fala dos domínios da transformação digital, e um dos domínios é a experiência do cliente, né? Você não vai para a transformação digital sem ter uma relação boa de experiência com o cliente. Então, certamente foi uma live importante, que trouxe muito conteúdo para a gente e desmistificar a importância de que as empresas vão, de fato, continuar na sua jornada, sem dúvida nenhuma, se tiver uma excelente experiência com o cliente, eu certamente a Porto é mestre nisso. Felipe, obrigado aí, cara, adoramos estar aqui com você, e sem dúvida nenhuma vai ter outras oportunidades. Prazer, pessoal, obrigado. Muito bom, obrigado, Bárcio, obrigado, Felipe. Para você que acompanhou a live, né, gostou, deixa seu comentário aí, a gente vai passar aqui no videozinho de encerramento, como sempre, no Intalks. Pessoal, esse foi o bate-papo, então, do Intalks Digital, powered by Verity, com Felipe Milagres, diretor de clientes e digital na Porto Seguro. Um grande abraço a todos, até a nossa próxima live. Valeu, gente. Tchau.